Louvamos Allah subhanahu wa ta'ala e a Ele rogamos que derrame sua misericórdia e suas bênçãos sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sobre seus familiares e seguidores. Rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos oriente e nos mantenha orientados até a altura da nossa morte. O tema do nosso sermão hoje, inshallah, será sobre a superioridade ou a excelência do Islã, da nossa religião. Em poucas palavras, Allah subhanahu wa ta'ala faz-nos entender que acima do Islã não existe melhor sistema de vida. Depois do Islã não existe melhor orientação. Allah tabaraka wa ta'ala diz: Huwa alladhi أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. É Allah subhanahu wa ta'ala que enviou o seu mensageiro e este mensageiro trouxe a melhor orientação e a religião da verdade. Para quê? ليظهره على الدين كله. Como quem diz, o Islã veio para superar todos os sistemas de vida. E a palavra certa é essa, sistemas de vida, não simplesmente religiões. A palavra din não significa apenas religião, significa sistema de vida. Todo modo ou maneira de viver chama-se religião. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala com os não-muçulmanos, diz lakum dinukum waliya din. Vocês têm o vosso modo de viver e nós temos o nosso. Ou seja, religião não é só salat, jejum, zakat e hajj, não. Din é o que você é em todo lugar, não apenas na mesquita, em sua casa, no seu trabalho, na rua, na convivência com todos, com muçulmanos, não muçulmanos, com família, não família, o que você faz aí, isso é din. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz que Ele enviou o seu mensageiro Muhammad alayhi salatu wassalam, e com Ele enviou também a orientação, ou seja, a melhor forma de viver. Numa outra passagem Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. O Al-Qur'an veio orientar a toda a humanidade a viver da melhor forma possível. Esta apenas foi uma introdução. O que eu queria dizer é que na mesquita nem sempre falamos de halal e haram. Às vezes isso cansa os nossos queridos irmãos, porque todos somos pecadores, sempre que se fala de algum haram, sempre, alguém se sente um pouco lesado. Vamos falar de um assunto e rogo a Allah subhanahu wa ta'ala que com este assunto o nosso imã suba e nos sintamos cada vez mais orientados. Não vamos falar de haram nem halal. Vamos falar de alguns acontecimentos que tiveram lugar no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, que podem reviver e aumentar o nosso imã olhando para a nossa situação real. E eu vou usar este mesmo versículo que é o início da nossa palestra: Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih. Vou usar esta passagem para afirmar categoricamente que os cientistas, nas suas diversas áreas, jamais descobrirão algo que não tenha referência no Islã. A tecnologia hoje, em todas as suas áreas, jamais trará uma novidade para os muçulmanos. Tudo que vai se inventar, que vai se descobrir, você tem a referência no Corão ou na tradição autêntica do profeta sallallahu alaihi wa sallam. E eu vou dar alguns exemplos que espero que sejam úteis para o nosso entendimento. Uma das coisas que chama atenção hoje a qualquer pessoa na área da medicina, por exemplo, é o transplante de órgãos. Tira-se um órgão de alguém que morreu ou de alguém vivo para um outro corpo. Os dois continuam vivos ou o que estava doente, melhora. Uma situação um pouco complicada. E quem não estudou o Islã ou quem não sabe dos ensinamentos do Islã,
aí pode pensar que não, até que a ciência já está. Mas eu posso lhe dizer, irmão, que isso não é nada. Se você for estudar a biografia do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, vai encontrar indicadores deste acontecimento. Tem lá indicadores. Não vai se inventar nada hoje que vai nos deixar atrás. Não, tenha certeza disso. Então, sempre que você ouvir falar dessa operação aí, desse tipo de cirurgia, lembre-se daquilo que aconteceu com o profeta sallallahu alaihi wasallam, ainda na infância, quando se encontrava a brincar com meninos da sua idade, e do nada apareceram dois homens, que na verdade não eram homens, eram anjos personificados, anjos na forma humana, e um deles perguntou ao outro, Ahu Ahu, é este? E outro disse, sim, é ele. As outras crianças fugiram. O profeta Muhammad alaihi salatu wasalam ficou ali. Um dos anjos estatelou o profeta sallallahu alaihi wasalam, e o outro abriu o peito do profeta sallallahu alaihi wasallam. Nós sabemos, ou já ouvimos falar, das condições necessárias para uma sala de operação. Ambiente próprio, tudo fechado, instrumentos, oxigênio e tudo. Mas aqui aconteceu ao ar livre. Gabriel abriu o peito do profeta sallallahu alaihi wasallam, tirou o coração do lugar, colocou num prato. O dono está a assistir, sem anestesia, sem iluminação apropriada como hoje, sem nada do que vocês podem pensar de uma sala de operação. O profeta assistiu o seu coração a ser lavado. Devolveram para o lugar. E pronto, os homens desapareceram. Os miúdos que fugiram dali foram ter com a mãe do profeta sallallahu alaihi wasallam. Estamos a falar da mãe de leite, não mãe de sangue. Ela toda preocupada com a informação, porque o rapaz que chegou lá disse, Inna Muhammadan qad qutil. Muhammad foi morto, porque um deles ficou a espreitar ali, viu, a cortarem o peito, e já morreu. A mãe veio toda vermelha e encontrou o profeta sallallahu alaihi wasallam, são e saudável. Simplesmente apresentava sinais que mostravam que algo aconteceu, porque o corpo todo estava quase encarnado, vermelho, os olhos, vocês sabem como é que é, pessoas de raça branca, até levar uma bofetada ficam com a cara vermelha. Aí a senhora perguntou, o que é que se passou aqui? O seu amigo disse que você foi morto e morto não respira, não fica em pé, o que é que se passa? Eles apareceram aqui dois homens, um me estatelou no chão, outro me cortou, limpou o meu coração. Quer dizer, imagina você sendo a pessoa que está a ouvir isso. Dá para acreditar? Uma criança a dizer, um senhor veio, cortou meu peito, e contar essas coisas todas. A senhora ficou assustada. Isto aqui não é normal. Só que prontos, o profeta sallallahu alaihi wasallam, desde pequeno, já trazia sinais de veracidade. A senhora soube que ele não estava a mentir, mas não entendeu o que aconteceu ali. O que é que ele fez? Depois de alguns dias, devolveu o miúdo para Meca. Aí estavam na tribo Banu Sa'd bin Bakr, lá onde a senhora de que estamos a falar aqui é a dona Halima, aquela que educou o profeta sallallahu alaihi wasallam. Simplesmente a medicina hoje, ou qualquer área da tecnologia, vem fortalecer o seu imã, você é muçulmano, que sabe disso. Este é um exemplo. Outro exemplo, são vários exemplos em várias áreas. Eu só vou tentar fazer apanhados para não consumir todo o tempo do khutbah aqui. Hoje em dia, temos a tecnologia na área de comunicação. Começamos um pouco com rádio. O locutor está na estação e nós estamos a ouvir a voz dele em nossas casas, através de alguns aparelhos. A coisa foi subindo. Eu estou a usar aqui este microfone e tem um fio que, sei lá, vai até onde. Mas chegamos ao ponto de hoje usarmos um sistema de som que não precisa de fio. Temos isso hoje. Talvez você ache isso tão... Mas já aconteceu no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Um dos seus companheiros chamado Abdurrahman ibn Mu'ad, radiallahu anhu, diz... O profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez teve um discurso em Mina. Mina, sabemos, é Meca. Isso acontece no tempo de Hajj. Fafutihat asma'una, ou fi riwayatin, fafataha Allahu asma'ana. E Allah fez acontecer um fenômeno nas nossas audições em que
Ele a falar à distância, nós conseguimos ouvir a voz dele, Fima Nazilina, nos nossos acampamentos. Quem já teve a sorte de estar lá em Maca no tempo de Hajj sabe muito bem o que estou a dizer. Quem não teve, tem assistido aí nas televisões. Em Mina, os acampamentos são muitos, conforme a origem das pessoas. Existe ali acampamento de moçambicanos, sei lá, indonésios, aqui. E são muitas pessoas. Não é possível, a esta distância que eu me encontro, alguém ouvir a minha voz aqui, neste entrocamento aqui, no Quatro Caminhos. Não é possível. A não ser que haja o uso de um sistema de som. Este sahabi diz que Allah fez acontecer um fenômeno. Futihat asma'una significa Allah abriu as nossas audições e nós conseguíamos ouvir o profeta sallallahu alaihi wasallam ainda estando em nossos acampamentos. Naquele dia ninguém precisou sair do lugar para aproximar-se do profeta sallallahu alaihi wasallam. Este é um indicador do que está a acontecer hoje. Então a tecnologia não nos surpreende com nada. Hoje temos a televisão. O que é que a televisão traz? Traz até em nossa casa imagens de acontecimentos na hora real. Acontecimentos que têm lugar muito longe da nossa casa. E nós acreditamos que aquilo está a acontecer. E eu acho que o melhor exemplo é o futebol. Até gritamos aqui um golo que se marcou lá no outro continente. Pessoas se batem aqui, criam inimizade. Porque acreditam. Mas vamos lá sair fora. Onde é que está a acontecer isso? Muito longe de nós. Aí a televisão, com os seus aparelhos, esse sistema todo, parece estar a nos surpreender. Não, meu irmão, isso já aconteceu no tempo do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala transportou a ele para dois locais. Um local terreno e outro lá no céu. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. A distância entre Mecca e Palestina naquele tempo apenas era possível percorrer ida e volta em 3 meses usando camelo ou qualquer outro meio de transporte. 3 meses. Allah subhanahu wa ta'ala transportou o seu profeta durante uma noite, e não bastou, da Palestina ele foi aos céus. E a gente não tem como calcular a distância daqui para os céus. É uma distância que, pronto, exige muita matemática. O que é que aconteceu aqui? Quando ele volta na mesma noite e começa a contar para as pessoas que eu fui transportado ontem de Maca para a Palestina e da Palestina para o céu, as pessoas disseram, isso de Palestina para o céu, vamos deixar para depois. Mas você tem que contar o que, que aconteceu para você sair daqui numa única noite para a Palestina. Porque nós não somos crianças, já tivemos essa experiência de viajar daqui à Palestina. São 3 meses ida e volta. Que meio você usou? Como é que foi mesmo? Apareceu outro e disse, não compliquem este homem, pá. Como viajou não interessa, estas tantas é feiticeiro. Apenas peça uma coisa, descreva-nos como é a casa lá na Palestina, aquela casa, aquela mesquita, Baitul Maqdis. Faça a descrição, acabou. Isso de como é que foi, isso pode ser feito zero. Vocês sabem que ele faz muita coisa aqui que a gente não percebe. E naquele exato momento, o profeta sallallahu alaihi wasallam não se lembrava de como era a casa. Esqueceu? Porque ele só foi levado para dentro da casa, fez a oração com os outros profetas e acabou. Não teve tempo de observar essas coisas todas. Ficou colado. Agora, o que responder? E ele diz, Fajallallahu li al-Bayt al-Maqdis. Naquele exato momento, Allah trouxe a imagem real do Bayt al-Maqdis. Imagem real. Eu estava a falar agora de acontecimentos que aparecem em nossa casa em imagem real. Imagem real. O profeta começou a descrever. Essa casa é assim, de lado X é assim, lado Y é assim, Os que já tinham chegado lá disseram, amma al-wasfu faqad asaba. Se é descrição, já descreveu. Desculpa lá. Isso que ele está a falar é verdade. Mas agora como chegou? Oh, agora já não importa, né? Já descreveu? O que é que temos aqui? A televisão hoje nos surpreende? Não. Não. Tudo bem. A outra parte, eles não deviam perguntar sobre o paraíso, como é que é, porque também não acreditava no paraíso, né? Então essa parte não interessa. Mas vamos buscar só para provar mais um fenômeno. Como é que foi a viagem de Maca para a Palestina?
horizontal. Assim, o profeta alaihi salatu wassalam subiu, montou um animal chamado al-buraq, um animal muito veloz, cujo primeiro salto, de onde se encontra, para onde vai cair, faça você a experiência. Fecha os olhos e abra. Onde é que você vê? Lá onde termina a sua visão, é lá onde termina o primeiro salto deste animal. De forma horizontal. De Palestina para o céu, este animal já não servia, não é sua área. Allah subhanahu wa ta'ala teve que mandar um instrumento, que na linguagem de hoje seria um aparelho chamado Al-Mi'raj. Al-Mi'raj é um instrumento, é um meio de transporte que os profetas usam da terra para o céu. Alguns profetas, não todos, caso de Ibrahim, caso de Idris, caso de Isa, usaram esse meio para serem levados ao céu. E como é que esse vai? De forma vertical. O que é que você percebe aí? Este é um indicador dos meios de transporte aéreos que hoje temos. Uns vão assim, outros vão assim. Foguetão vai assim. Avião normal vai assim. Os que inventaram esses aparelhos nos surpreendem com alguma coisa? Não. São alguns exemplos com que vou terminar esta primeira parte do sermão. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Desde os primeiros anos de aprendizado, ouvíamos falar dos três estados da matéria. Um estado gasoso, líquido e sólido. É o que estudamos. A ciência hoje diz que existe um quarto estado. Chama-se plasma. Plasma não é aquele aparelho que você usa ali para assistir futebol, não. Plasma é uma matéria que está entre os céus e a terra. Os cientistas descobriram há poucos anos. Acredito que em certas classes ainda do ensino secundário não se estuda isso. É novidade. É novidade. O Islã entra quando diz: Allah criou as coisas aos pares. Se a matéria apresenta-se em três estados, então Allah estaria a mentir, porque ele disse: as coisas foram criadas aos pares. Então, se o líquido é o contrário do sólido, qual é o contrário do gasoso? É o plasma. E onde é que o Alcorão fala desse plasma? Allah subhanahu wa ta'ala, sempre que fala da criação dos céus, tem uma expressão ali. Alladhi khalaqa sab'a samawati, ou khalaqa samawati wal arda, wa ma bainahuma. Esse ma bainahuma é a matéria que existe entre os céus e a terra, que a ciência hoje descobriu. Chama-se plasma. O Alcorão não falou de plasma. Ele disse ma bainahuma, porque Allah sabia que há de passar muito tempo que os cientistas não teriam nome para chamar isto. Ele só disse ma bainahuma. São fatos cientificamente comprovados que podem servir para fortalecer a fé do muçulmano. Porque, sabe, nós somos pessoas, às vezes, crendo, temos nossas dúvidas. E Allah envia alguma coisa para limpar essas dúvidas. Você é muçulmano e tem a certeza que você está na religião, no sistema de vida certo. Não desanime. Olha, o problema está conosco. Nós que não queremos estudar a nossa religião. Estudamos tudo menos nossa religião. Por isso, às vezes nos sentimos baixos quando nós somos os supremos. Allah diz: vocês estão no topo, estão a deixar levar. Você que é acadêmico, sei lá o que você estudou, qual é a sua área, gaste muito tempo a estudar o Alcorão, você vai se surpreender. Vai se surpreender. Eu vou dar um pequeno exemplo para quem é da costa, tantas podem perceber isso. Você já ouviu falar de tubarão? Tubarão. Aquele monstro perigoso ali da água. Já passaram milhares de anos e nós só sabíamos que existe tubarão branco. Há pouco tempo descobriu que existe um tubarão preto que fica lá embaixo do oceano. Khalaqa zawjayn. Calcular já vem falando isso. Cada coisa tem seu complementar. Cada criatura tem seu par. O único que não tem par é Allah subhanahu wa ta'ala. São verdades contidas no Alcorão
Nós lemos todos os dias, mas porque não prestamos atenção e ficamos despercebidos. Então, são factos que até encorajam o muçulmano a ler muito, porque esta religião é de leitura, irmão. Torna-se muçulmano, leia bastante. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. E veja que Allah diz alladhi khalaq. Leia, estude em nome de Allah, teu Senhor, que criou as coisas que os outros estudam. Alhamdulillah, que o Islã, a primeira coisa, ensina-nos a conhecer o que é Allah antes das coisas. Outros começam a estudar as coisas e nem chegam a estudar quem é Allah. Por isso continuam perdidos, mesmo com conhecimento. Com conhecimento, a pessoa pode se perder, exceto aquele que procura o conhecimento em nome de Allah. Nesta mesma passagem onde Allah fala de conhecimento, ele diz: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Em frente diz: Innal insana la yatgha. O ser humano, mesmo estudado, ele transgride, ele salta os limites. Conhecimento. Se a bênção do Criador não é conhecimento. Por isso encontramos intelectuais, acadêmicos, mestres, doutores com caráter baixo. Está a faltar uma componente ali, básica, que é fazer as coisas em nome de Allah. É o que os muçulmanos fazem. A gente faz tudo com Bismillah. Tudo. Não é só comer, não é só ler o Coran. Tudo com Bismillah. Sua mulher lá em casa, ensina ela a dizer Bismillah antes de cozinhar. A comida fica abençoada. Bismillah em tudo que fazemos. Olha, até no momento do ato sexual, Bismillah. Se a sua mulher conceder, terá um filho abençoado. Então, irmãos muçulmanos, precisamos de entender isso e estarmos sempre cientes de que nós estamos no caminho reto, muito embora o nosso caráter pode não ser dos melhores, mas nós estamos no caminho reto. E este caminho reto não começa com o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Começa com os primeiros profetas. O profeta Muhammad alaihi salam é tão humilde que ele não se faz sobressair no meio dos profetas. Ele, no Alcorão, Allah manda ele dizer: Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Eu não sou o pioneiro dos profetas, não sou o primeiro. Existiram profetas. Ma kuntu bid'an min ar-rusul. E no Alcorão mesmo, Allah manda o profeta sallallahu alaihi wasallam a seguir o caminho dos profetas anteriores. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahum uqtadi. Você não foi o primeiro a ser orientado. Existiram pessoas. Já contamos a história deles no Alcorão. Então, leia e siga o caminho deles. E nós também seguimos esse caminho. Simplesmente, o que precisamos é apenas fazer dois esforços. O primeiro esforço, muita leitura da nossa religião. Estudar muito a nossa religião. O segundo esforço, melhorar o comportamento conforme os ensinamentos da nossa religião. Porque tudo sem comportamento não é nada. A Nabi alayhi salatu wasalam diz que no dia de Qiyama, a coisa mais pesada na balança será o bom comportamento. Um bom comportamento pode fazer trabalho que a minha palestra aqui não há de fazer. Um muçulmano bem comportado é melhor que um sheikh com 1000 palestras. Porque as pessoas baseiam-se em ver e imitar. Ouvir. Até há dúvidas, né? Assim eu estou a falar, deve existir alguém aí que está a procurar saber quem sou eu, onde nasci, como é que me comporto. As minhas palavras ainda não são convincentes até que a pessoa me encontre a agir. Então, quando você agir conforme o ensinamento do Islã, mano, você é o melhor da'ia. Por isso, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Não basta ser muçulmano. Chamar para o Islã e comportar-se conforme o Islã, você é o melhor exemplo que existe. O melhor exemplo que existe. Não é preciso ser sheikh, mas ser muçulmano informado, muçulmano que estuda e que se comporta conforme o Islã, que se preocupa em ser melhor muçulmano do que o dia anterior. Este muçulmano merece continuar vivo até muito tempo, porque com seu comportamento vai guiar muita gente sem falar, muita gente sem ele se aperceber, porque as pessoas gastam mais tempo a observar do que a ouvir, a observar do que a ouvir. Então, queria terminar este sermão convidando a todos os irmãos muçulmanos acadêmicos que estudaram e se formaram e pensam que é tudo. De novo, mano, estudar sua religião. De novo, onde você parou, continuar. Porque você será útil para a humanidade.
com o conhecimento acadêmico que você tem e entendimento que você obtiver da religião, mano, você é uma lâmpada acesa à meia-noite. Aqueles muçulmanos acadêmicos que pensam, epa, já me formei, chega. Não! Queremos ver o imamo aqui, que é engenheiro, que é doutor lá, na agronomia, lá, sei lá, em outra, aqui a ler o Corão conforme. Eu me lembro, há alguns anos, recebi convite de alguns muçulmanos acadêmicos, ah, Sheikh, tem que continuar a estudar, formar-se, licenciar. Yeah, que trabalho. Agora estou a fazer convite aos acadêmicos. Voltar para o DIN. Please. Estudar a sua religião. Ser você a convidar o doutor, colega lá, da faculdade. Olha, deste jeito que eu me vesti assim, se eu for a UP agora, acho que não vai ter muito peso. Quero que seja você a chamar aquele senhor. Se tiver dúvida, seja você a indicar onde está escrito isso no Alcorão, o que, é que o profeta diz. Todos somos pregadores aqui. É muçulmano, é pregador. Conforme o Alcorão. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. O profeta é pregador e o seguidor do profeta é pregador. Então, eu estava a falar aqui de fatos científicos e eu fiz isso deliberadamente para chamar a atenção aos irmãos acadêmicos que já não querem estudar o DIN. Vocês vão responder por vossos colegas. Vocês que são vereadores vão responder pelo edil. Vocês que são assessores do governador vão responder por ele continuar ainda desorientado, porque ele deve conversar convosco, não comigo. Vocês que são colegas de médicos ali, isto que eu falei, você que deve contar lá, não eu. Eu só falei na mesquita, você tira daqui para lá. Missão para todos. Então, os exemplos que eu estava a dar não são todos. Deixei alguns olhando para o tempo, mas creio que, com a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala, isto que eu falei aqui é suficiente para chamar a atenção a quem vivia despercebido, para chamar a atenção àquele que pensava que está livre desta obrigação de chamar as pessoas para o DIN. Esta obrigação termina com morte. Mano, cada um onde está, chamar alguém para o Islam. Mesmo vocês que fazem táxi moto, aquele momento em que não há passageiro ali a conversar, em vez de passar o tempo ali a ofender pessoas, insultar, chamar o outro para o DIN, conforme o seu nível. Todos temos essa obrigação. Todos. Usando aquilo que está ao nosso alcance. Rogo Allah subhanahu wa ta'ala que aceite de nós o sermão, que perdoe nossas falhas e cubra nossos defeitos. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayrun min zakkaha anta waliyuha mawlaha bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala nabiyyina Muhammad. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا وصلوا لله تعالى